E aí? Na verdade, na verdade, você chegou aqui desse lado aqui, né? Vocês só gostam desse lado aqui. É a primeira vez que eu. Como é que tá? E aí? A votação é hoje lá, né? É? Na repatriação. Né? Hoje nós estamos. Problema, rapaz. Hoje eu estava com a minha agenda toda organizadinha, para estar aqui às 13 horas. Aí, para acabar de complicar ainda mais o jogo, me aparece o Eduardo Paz, com o Pedro Paulo, com o Romário e com o Ferraço. Ué, fizeram a coisa, né? Eu sei, diz o Eduardo que fez. Foi suíça. Foi? Foi suíça, hein? Tinha conta realmente do Romário. Do Romário, né? Tinha essa conta? E em função disso fizeram a conta. Seu amigo, o banco, que foi comprado. Tira, e estão vai preso. O que eu achei estranho, ele chegaram... Pô, estava eleito, Romário. Romário, o que você está fazendo? Romário, o que você está fazendo aqui? Não, vim estou acompanhando o Eduardo. Esquisito pra caramba. Essa é a informação que me deram. Aí o Eduardo falou assim, não, Delcídio, porque o Eduardo tem intimidade, o Eduardo foi companheirão meu aqui, somente na CPI dos Correios e tal, ele era meu braço direito. Aí disse, não, Delcídio, eu chamei o Romário. Não, foi o Romário. Chamei o Romário, ó, nós acertamos uma aliança, o Romário apoiar o Pedro Paulo, é isso que tá falando. Mas tem esse motivo. Foi o que eles disseram. Ele pode melhor apurar você. Porque bicho, não é possível que aconteça. Hoje, quando ele chegar, eu falei, ué, o que vocês estão fazendo aqui? Juntos? Aí o Eduardo explicou. Diz que fizeram uma composição ali. Para apoiar o Pedro Paulo. E aí, eu fui tirar uma foto com ele, né? Por aí, tirar uma fotografia para todo mundo com a mão assim, uma em cima da outra. Eu não entendi mais nada. É isso aí. Bernardo, como é que você está? Tudo bem. Hoje minha filha foi lá no em Curitiba. Foi visitar o? Foi visitar. O avô? É. Aí foi com a minha mulher. Estava falando com ela agora, mas parece que foi. Foi bom. Foi bom? Foi bom. Deu uma animada. E sua mãe, como é? Ele estava um ano já sem ver. Porque ele foi para a Inglaterra, a Anitta estava viajando, aí ficou lá um mês e meio, voltou, já foi direto para Curitiba, dá quase um ano. E, pô, nessa idade, cada semana é uma novidade. Né? Em quantos anos que ela está? É, vai fazer 9, 28 de novembro. Aí eu vi ela pequenininha. Ela é demais. Está com 9 anos, né? Quebra tudo. A gente tem um grupinho no WhatsApp para a minha a tia dela fala, ó, é sagitariana, não vai mudar, é assim mesmo. Chega no restaurante, derruba tudo, quebra a copa. Aí ela falou, ó, em vez de brigar com ela, tira uma foto, me manda, que aí você se acalma. É engraçado. E ela tá hoje lá? Tá hoje lá, já tá voltando. Já tá voltando. E ele deve ter ficado feliz. Ele deve ser transferido amanhã para o Complexo Médico Penal, que é aí onde está o resto do pessoal. Não sei porquê, não sei se tem outra operação para vir, mas me falaram que ele vai ser transferido, Alessi, advogado de lá. E estamos levando. Ele está sendo transferido para o presídio? Ele está na Polícia Federal e deve ir amanhã para o Complexo Médico Penal. Será que vai vir outra operação? A gente especulou que... Qual, hein, Edson? Eu acho que dessa vez uns 50 aí, três. Eu acho que é possível que venha. Pessoal de nível de gerência, operadores, goleiros, é possível. Agora, nessa operação? É. Zé Carlos Bonai. Vai. Eu acho. Vai. É, porque o... O Fernando fala do Mulai, né? O Moreira. Essa turma toda, né?
A gente estava naquela, assim, ainda tentamos fazer o acordo, ainda tem essa possibilidade, mas a gente segurou muita informação. É, eles estão com... A gente não sabe se... Eles até comentaram isso para a advogada, que por ser funcionário público, a diretoria, eles queriam ferrar mesmo. Eles falaram isso? Falaram. É, e aí a gente... A gente calculou assim, que o pior dos cenários, ele fica... Mais três anos. E eles estão acenando com 2 anos mais 2 anos fechado dentro de um acordo de delação. Aí... Isso é pra não aceitar. Pra não aceitar. Não, claro, isso é pra não aceitar. Isso não tem nenhum sentido. Isso não tem nenhum sentido. Agora, o Fernando pegou o material que o Nestor tinha feito. Isso aí. É um negócio desse? É isso aí. Quase Ctrl-C, Ctrl-V. Exatamente isso. O Nestor sabe disso? Sabe. Mas tá meio curto. Como, rapaz? Mas também tem coisa... É que a gente não sabe. A gente tentou... O advogado, o Sérgio Vieira, se atravessou na história, quando a negociação ficou difícil. E aí, numa de ajudar, fez essa... Fez uma sacanagem. Para o Fernando. É. Ué, deixa. Eu não faço isso com o Nestor. Olha só. Não é que ele tenha feito. Havia um acordo entre o Nestor e ele. Nestor dele, Duque, miserável. Faz uns 4. É. E aí, o Duque saiu na frente. Deixou todo mundo para trás. Aí ficou uma expectativa. Aí não foi aceita do Duque, não foi isso? Aí o Fernando foi. E não aceitaram do Nestor. Que estava indo. O Fernando dizia o seguinte: quem pode ser mal pelo qual é o Nestor. Só que deixaram para trás o Nestor. E foi aceitada do Musa. Então quer dizer, hoje, como é que está a situação? De prova. O Fernando não pode acertar porque não é de ninguém. Nós tivemos acesso à delação do Fernando. Eu ainda não conheço. Já integral? O Sérgio, até só hoje os três. Eu peguei, supostamente, eu não vi, porque são várias. Ah, certo. São 9, 8 ou 9? São 13, não são? São 13? Eu não sei, tinha falado 9. 16. Ah, é? Tá, então é isso. É. 16. Eu tinha, acho que começou como 9. Porque o Sérgio me falou que eram 8 ou 9 assuntos. São 16. Eu não li. É, são 16. Não, ele também... escondeu até hoje. A gente... Ele esconde. São 16 termos, né? É, mas nós conseguimos. Talvez não seja nós bom. Conseguimos. A do Fernando, nós conseguimos. Né? Aquilo que dizia respeito a mim. A você, olha só. Não, eu não tenho o que confirmar. Só quem poderia confirmar alguma coisa é Nestor. Perfeito? A partir de agora, é impossível uma proposta dessa louca, 2 anos é loucura, a mesma coisa que está preso. Ele preso, mais 1 ano resolve. Não, nós temos que tirar o Nestor. Não, olha só, eu preciso tirar o Nestor. Nós precisamos tirar. Preciso. Esse HC está pronto para isso. O Duque também está esperando agora. É, parece que está 40 dias. Não. Ser jogado juntos, é o que eu acredito. 45. Está esperando aparecer. É, acho que o do Nestor é 45 no Duque. Nestor está menos. Nestor está 30 e... Não sei se chega isso tudo, não. 31, eu acho. É, eu não lembro. Mas esse é o HC do STF. STF, ok. Esperando a manifestação da PGR. Esse é o melhor. O próprio Fiori, quando negou, disse que tinha embasamento. Bom. Negou querendo... Querendo aceitar. É deferido. Uhum. Então foi bom. A gente está aguardando isso. Eu estou aguardando sair da procuradoria para vir aqui com o parecer do Geraldo Prado, conversar com todo mundo, fazer aquela média. Agora, Edson, eu acho que isso, essa estratégia nós temos que seguir para tirar, de qualquer maneira.
temos que tirar, não só ele, quanto o Renato. Porque não tem. Não o tem que sim. Vai acontecer? Ele saindo, vai vir uma nova denúncia e o Moro vai decretar uma nova prisão preventiva. É certo. Então, vou abrir o jogo aqui, é sair e ir embora. Ele não fica aqui. É, a gente considera essa opção. Eu acho que tem que ser. É, eu acho e aí que... lá, eu aguardo a nova denúncia e faço um pouco de discurso político, é. Entendeu? De tortura e tudo mais. Ele... E aí ele iria para a Espanha? Sim. Porque ele tem dupla cidadania, aí que dá. Não é bem assim. Você não pode ser extraditado, mas você pode cumprir pena. Lá. Lá. Então a gente vai ter que bater nessa condenação, dizendo que ela contraria tudo, por tudo, sob direito, entendeu? Criar um caso, um fato político, levar isso até para a Corte Interamericana. Essa é a ideia, entendeu? Mas ele lá, coisa porra, ameniza para ele, pelo menos por um tempo. Até ver o que, que o Moro vai fazer. Aquela alternativa de transferir para o Rio, eles não... Estão negando todas as maneiras. Eu entro com o pedido, não, aí, nego, não, estou aguardando. Não. Eles estão ganhando tempo para ver se tem uma nova denúncia. Se o nosso argumento é justamente esse. Não tem mais o que... O que está fazendo lá? O que ele está fazendo? E o um espaço diz, expectativa de uma nova ação penal. Porra, isso não existe. É, disso que a gente ficou preocupado, a questão do EVOC. Eu estou porque... aguardando uma nova ação. Para justificar a prisão dele. Mas o que é esse voto? Nada. Não, é porque eles usam isso no decreto de para negar, dizendo que vem outra denúncia. Tem passadina aqui, tem EVOC. Que foi o dinheiro que o carro. É o carro. Que foi o dinheiro que o Fernando emprestou. O carro que o Fernando teria comprado para o Nestor. Mas não é isso que está na delação. Ele teria ajudado na aquisição, indicando uma agência do SOP. Mas nessa assim, nós tem isso, né? Tem. Tem na, no 2. No 2? É porque a gente acabou olhando com mais ênfase. O Sérgio me garantiu que tem isso. Ele teria dito que houve uma indicação apenas. Uhum. Tanto que o dinheiro foi colocado na agência por uma pessoa da própria agência. Eu não foi nem família, ninguém. Nem de Fernando, não. Foi o cara da agência que... O cara da agência mandou um funcionário que foi lá e botou o dinheiro. Então, se aparecer filmagem e tudo mais, está tranquilo. Entendi. Então, está tranquilo. Não tem risco. Agora, Edson e Bernardo, eu acho que nós temos que centrar fogo no STF agora. Eu conversei com o Teori. Tá. Conversei com o Toffoli. Pedi para o Toffoli conversar com o Gilmar. O Michel conversou com o Gilmar também, porque o Michel está muito preocupado com o Zenato. Sim. E eu vou conversar com o Gilmar também. Tá. Porque o Gilmar, ele oscila muito. Uma hora ele está bem, outra hora ele está ruim. E eu sou um dos poucos caras... Quem seria a melhor pessoa para falar com ele? Renan? O Sarney? Quem? Falar com o Gilmar. Ah, com o Gilmar? Não, eu acho que o Renan conversaria bem com ele. Eu também acho. O Renan é preocupante a situação do Renan. Eu acho que... Mas porque tem mais coisas do Renan? Não tem. Não, mas o... Eu acho que o Fernando fala dele, não fala? Fala. Mas fala remetendo ao Nestor. Ah, é? Também. É. Ah, então tudo bem. Como também fala do Jardim, remetendo ao Nestor. Então tudo bem. A não ser que eu não lia do Fernando. Agora, então nós temos que centrar fogo agora para resolver. Mas isso. Então seria bom, Renan, olha só. Não, eu vou falar com ele. É bom. Hoje tem reunião de vez. Eu falo com o Renan hoje. Né? Tá bom. Hoje eu falo porque acho que o foco é o seguinte, tirar agora, a hora que ele sair, tem que embora, né? Eu já até pensei, a gente está pensando em ir pela Venezuela, mas acho que deve se sair com tornozeleira, tem que... Tirar a tornozeleira e entrar. Eu acho que o melhor jeito seria um barco. Mas porque aí chega na Espanha, pelo menos você não passa por imigração na Espanha. Ah, acho que de barco você deve ter como chegar. Cara, é muito longe. Se quiser mais a ideia, onde é que chegamos lá?
Não, da Venezuela ou da. Não, mas o pessoal faz, cara. Eu tenho um amigo que trouxe um veleiro agora. De... Só não, então. É. Mas sei, não, acho que preso, um veleiro bom. Mas a saída dele melhor saía pelo Paraguai. Não. Mercosul. Não. Por quê? Mercosul. O pessoal tem convenções no Mercosul. A informação é muito rápida. É rápido? É. Em realidade seria melhor, porque está no Paraná. Através do Paraguai ou a Argentina, né? Entendeu? E vai embora. Eu já levei muita gente por aí. Mas tem convênio. Quando você sai com o passaporte, mesmo. Eles trocam um baiol rápido. Venezuela não está no Mercosul. Então a informação é mais demorada, um pouco mais demorada. Então quanto mais você dificultar, melhor. Mas ele estando com tornozeleira, como é que ele deslocaria? Não, aí tem que tirar a tornozeleira. Vai apitar e já tira na hora que tiver. Ou a gente conseguir alguém só que. Só a gente vai ter que examinar. É. Porque a minha expectativa é que o Moro faça uma nova brincadeira. Se bem que não existe motivo nenhum. É isso. Mas isso não impediu ele no passado. Então o ideal seria ele sai, deixa lá no meio, tranquilo. Se o Moro vier com uma nova preventiva, sem motivo nenhum, a gente fará até uma reclamação do Supremo. É. Entendeu? Eu acho que a gente. Tecnicamente, o ideal é não fugir agora. É, a gente tem que fazer o possível para o Nestor ter tranquilidade aqui. É. Sim. Sabe? Até por questões de caráter familiar, tudo. É. Não. A gente já evitou. Se o Supremo solta. Essa roupa solta, não vai ter nenhum elemento. O grande problema é que os processos estão correndo rápido. Você acha que eles estão tentando encaminhar para terminar isso? Não? Sim. A ideia, a impressão de vocês é essa? Está correndo. Então já vai julgar a segunda instância agora do Nestor. As sondas. Aí eu tenho recurso especial extraordinário que não tem efeito suspensivo. Então meu medo, qual é? O tribunal julga e determina a prisão. Entendeu? E aí eu vou ter que dar conta do HC, embora tenha. Que tribunal que julga? TRF4, Porto Alegre. Esse é meu medo. Entendeu? É TRF4. E aí, se determinar a prisão, meu amigo, vai pedir, mandar, eu tenho que até com outro HC. E não, eu vou analisar muito bem essa questão, esses dias agora, né? A gente vê o horário, tudo certinho, o que dá para fazer. Até um avião particular, embora para lá, que talvez seja ideal. É. Entendeu? Não sei o custo disso, apurar, por isso. Vai direto. Eu tenho amigos que têm empresa de táxi aéreo de aviação, entendeu? Vê com eles, qual é o custo disso. A gente bota no avião e vai embora. Mas esses de pequeno porte eles vai cruzam? Vai até de torno dele, tá? Esse de pequeno porte eles cruzam? Ué, pai, deve parar na madeira, ou pegar um. Assim. Não, deve pegar um avião. Um Saipeixo. Não, Saipeixo tem que parar no meio. Tem para que pegar para um falco, 50, alguma você, coisa. Assim. Mas para na Venezuela. Aí vai direto. Agora. Se for direto, ótimo. Desce na Espanha. Sai daqui e relaxa lá. Foco com 50, o cara vai. Sai daqui e vai direto até lá. Vai. Eu quero o tipo de aviões que ele tem. A empresa é Rico, Linhas Aéreas. É um amigo meu, só jogar desde a 30 para cima. Só que eu sei que eles quebraram lá em Manaus, não sei se eles estão operando em algum lugar. A Rico eu voei com eles quando eu estava na Shell. Era uma empresa desse tamanho assim. Como era o nome desse homem? Era o dono. Munur de Otsever, ela conhecia como Mickey, o dono. E os filhos hoje é o Átila e o Metin. E tem o tio que é o Omar. Tudo, Omar e Otsever. Átila e Otsever. Eu andava direto, na época que nós estávamos abrindo uma mina de bauxita pela Bíblia. Lá em. Qual ano? Isso foi 1900. Acho que em 91. E nós tínhamos. Eles em Manaus. A base era Manaus. Mas eles atendiam a gente, que a nossa base era Santarém. Eles tinham muito bandeirante. Aliás, bandeirante. Nós voávamos com bandeirante. DC3, bandeirante, isso não. Rico táxi aéreo, isso não. Mas aí existe hoje ainda. Até há pouco tempo, caíram dois aviões dele, mas nós não sei se eles fecharam, não sei o que aconteceu.
Mas eu estou afastado desde algum tempo. Bom, agora, Edson, só para a gente resumir essa questão jurídica. Então, já está com a HC aqui, Diogo? Já. Está no programa. E é basicamente ele e o Duque juntos, né? Isso. É, na mesma situação. Olha, ó, o STJ, ontem eu conversei com o Zé Eduardo, muito possivelmente o Marcelo na turma vai sair. Acredito. Quando é que ele já... agora você pegou é até a momento. Decisão? Então. A decisão foi muito... A decisão que negou, né, do, do Dantas, né? Foi muito... Sem nada, né? Literalmente assim, deixa eu jogar pra turma. Se quiser jogar pra turma isso aí, né? Isso acho que é bom. É. E eu tô com aquele outro HC. Quase que ele não tá na mão do Fachin. Uhum. Tá com o Fachin? Tá. Como é que ele trouxe pra você? Ah, é, você me falou. E é anular, só, se a gente anula aquilo, a situação de todos os está resolvida. Porque aí eu vou anular, e em cadeia, eu anulo a dele, Paulo Roberto, anulo a do esse Fernando Baiano, ser... a do Fernando Baiano anulo. É, pra, é anulado, ela são... Não, eu peço aí, aí, do aí Paulo olha Roberto. Só. Não, Paulo Roberto. Aí Paulo Roberto. Por quê? Porque eu estou homologado pelo Supremo. Aí eu consigo anular a do Ricardo Pessoa, que foi no Supremo também, eu peço extensão e anular aquela porcaria também. Situação idêntica. Consigo anular a do Fernando Baiano, a do Barusco e a do Júlio Camargo. Porra! Não tá com faquinha? Nós vamos fazer uma visita para ele lá, hein? Essa é a melhor, porque acaba a operação. Porque se na decisão disser que não anula essa apenas... Essa é a 130? Hã? É a 130, 106? Eu tenho aqui. Eu já te despacho. Uhum. Porque esse aqui, se for anulado, e se a decisão disser a partir... Não, está aqui. Não, está aqui no copo. É, o Fabinho Valdir não gostei. Não, é do copo. É. Você quer atender? Não. É mensagem. Mas a partir da anulação, tudo o resto é nulo, acabou. Ele está com faquinha. E o bom, a nossa tese é civil. E ele é civilista. Exatamente. Isso foi a melhor coisa que aconteceu. E, porra, Fachin. Não, foi o gabinete. Eu sei. Esse aí é boa. O problema é ele. Tem a possibilidade dele redistribuir uma porra assim? Não. Não? Não, acho que não. É ele. Tem jeito. Diogo, precisamos marcar isso logo com o Fachin, viu? Uhum. Fala com o Tarcísio, né? É, isso que eu quero. Para ver se eu faço uma visita com o Fachin. Esse todo mundo devia cair em cima e pedir, porque resolve mata todo mundo. Tudo. Quer dizer, sob o ponto de vista jurídico, em função do HC, só está faltando o Gilmar. Uhum. Né? E eu vou, essa ideia do Edson é boa, eu vou falar com o Renan também. E, na verdade, está Renato e Nestor na mesma. E aí vai seguir fazendo na mesma que é igual. E o outro é falar com o Tarcísio para marcar lá um café meu com o Fachin. Importante. E esse Zelada vai junto. Você vai dar atenção para o Zelada. Aí puxa. Bom, depois, quer dizer, havendo a soltura, aí são outros 500 que tem que avaliar. Sim. Isso aí. A gente operacionaliza rapidamente e a gente só vai eu precisar... Eu preciso mantê-lo aqui por enquanto. Mas eu quero analisar muito calmo essa situação do TRF. Questão de tempo. É, acho que vai depender muito do resultado desse HC. Porque até, assim, até do... Não, só depende do HC. Não, do Fachin. Que aí é sinal que a coisa... Aí ele teria mais motivo para ficar. Ah, sim. Se começar a nova relação. Tudo anulado, pô. É. Não tem que ter fugido, pô. Não vai dar nada para ninguém. Bom, então... Eu não falei com o Cacai, eu falei por alto com o Cacai. Eu encontrei no restaurante com o Leblon. Ele até me pediu uma cópia desse HC, eu não mandei a cópia para ele. Tá? Esperei falar com vocês para saber se falo ou não falo com ele. Eu tenho medo. Ele vai usar esse HC? Vai. E vai dizer que é dele. Para mim não tem problema, olha só. Tá resolvendo. Se resolver... É, mas não sei se... Eu não sei se ele atrapalha ou se ajuda. É, o problema é esse. Porque o Cacai, pelo estilo que ele tem, é complicado. É. Eu não sei avaliar. Pode ser, porra. A minha avaliação dele é a seguinte. Ele pode derrubar esse,
para aproveitar o corpo dele, fazer um outro. E fazer um outro e dizer que é dele. Exatamente. Ele é, o estilo dele é. Ele é muito complicado. É. A vaidade muda ali. É um cara difícil de você. Você. Bom, outra coisa. É, com relação ao nosso amigo lá, São certo. Paulo. A única coisa, o momento que a gente está vivendo é um momento que a gente tem que ter muito cuidado nas coisas. Eu fui falar com ele na semana passada, o Diogo te falou, né? É, eu estive com ele. Aquele anexo que o Nestor... eu queria fazer uma pergunta para vocês o seguinte. É, aquele anexo do Nestor que eu conheço... Pela época. Pela... Não, com vocês mesmo. É, ah, tá. É o material que o próprio Edson encaminhou para mim. Sim, sim. Edson, eu achei estranhíssimo. Porque o da época foi calcado naquele. Uhum. Foi. É, mas foi a gente aquele... não sabe. Porque se já tinha o Musa falando, se já tinha o Riera fornecendo informação, porque tem coisa ali que a gente não tinha. Não tinha passado no Ministério Público. Entendi. E não sei se eles botaram na conta do meu pai essa história em função das informações que ele já tinha. É a matéria, eles botam na conta toda. É, exatamente. Bom, aí eu cheguei lá, sentei com o André, falei, André, ó, eu tô, o pessoal, eu já conversei com a turma, já falei com o Edson, né, vou conversar com o Bernardo. Eu acho que é importante agora a gente encaminhar definitivamente aquilo que nós conversamos. Até você mesmo me procurou, né? Até para te historiar um pouco. Uhum. Porque ele me procurou, ele estava preocupado, né? Especialmente com relação àquela operação de engajamento dos postos. Né? Sim. Aí eu procurei o Edson, a gente entende que você estava. E nós também nos distanciamos, quando vocês deram o sinal também, nós sim, ficamos de longe, até em função do que estava acontecendo lá, e as próprias ações do Nestor. E nós procuramos respeitar, por isso que nós distanciamos. Né? Porque nesse momento, quem não, tem. Foi até a pedido do Bernardo. Eu vou pedir de vocês. Digo, quem tem a temperatura das coisas sim, melhor do que ele são vocês. Não, Deus, eu não tenho problema nenhum. Ó, eu estou interessado, eu preciso resolver isso. O meu banco é meu nome, se eu tiver problema com meu nome, eu estou fodido. Só para te historiar, vai que você não conhece essa história dele. Só eu quero ajudar, quero atender o advogado, quero atender a família, ajudo, sou companheiro, pá, pá. E a conversa fluiu bem. A única coisa que eu achei estranha é o seguinte. No meio da... Porque banqueiro vocês conhecem, vocês sabem como é que banqueiro é foda, né? Ele quer ajuda, ele quer apoio, ele dá apoio, mas ele chora as pitangas e vai criando onde ele puder enganchar, ele engancha. Ele trouxe um paper, aquele paper do Nestor, mas com anotações que eu suponho é a letra do Nestor. Vocês chegaram a ter acesso a algum documento assim? Eu não, você viu? Ele fazia, ficava com ele na cela. Pois é. Então, ou alguém reproduziu isso? Esse que é o lance, assim. Porque ele, o que foi vazado, a gente acha que pode ter sido vazado ali de dentro. E o CEF na cela com ele. Coisa assim. Né? Porque aí, ele complementa. Então, aquele mesmo que a gente tem, ele tem complementado. E ele vem complementando. Então, vou dar um exemplo. Olha só, o que eu tenho foi o original. Porque a Alessia me passou e passou para você. Pois é, mas esse tem anotações à mão. Mas tem umas anotaçõezinhas do Nestor. Tem, mas tem mais coisas. Página a página. Entendi. Aí ele pegou, porque eu não tinha falado nada que eu tinha o documento. Não falei nada. Mas é dentro daquilo que nós compramos. Não falei porra nenhuma. Aí ele falou, olha, eu cito aqui, ó. Agora, porra,
Aí eu vi lá no embandeiramento, BTG. Pô, você disse que não ia falar? Aí, pô, eu peguei, deu uma desviada, né? Porque eu sabia, mas não tinha tentado. Não, mas, mas eu não sei, porque tem uma versão que ficou com a Alessi, eu até tenho um e-mail com o Edson falando disso, tem a versão que a gente apresentou para os procuradores, que são tópicos, e tem muita coisa que não vai. Não, mas esse que ele estava era igual a esse do Edson. É o de 44 páginas. Não lembra disso que eu falei, não? Eu vamos tirar, a gente tira. Foi aquele caminhão que a Alessi me entregou. E eu entreguei para quem? Para você ou para o Riera? Ah, para você. Para o Riera, acho que não. Direto. Então é o mesmo. Pode ter sido. Então quer dizer, foi esse que foi entregue à procuradoria? Não. Não foi? Não. Alessi, é menos? É menos. Ó, essa tese do Bernardo pode ter acontecido que tiraram de lá da célula. Sim, só pode. De qualquer maneira. Porque o Fernando... Ah, vamos lá, de qualquer maneira. De qualquer maneira aqui. Só para colocar, o que eu combinei com você? Ele negaria tudo com relação a vocês. E tudo com relação ao BTG. Tudo. Foi isso? Sim. Tá acertado isso. Então não vai ter, não tendo delação, ficaria acertado isso, não tendo delação, tá? E se houvesse delação, ele também excluiria, não é isto? É isso. É isto. Bom, mas, aí, mas por que, que eu estou falando isso? Por quê? Porque ali não tem nada assinado. É, basicamente... Não, tudo bem. E mais, existe um termo de confidencialidade que mesmo que tenha a letra do Nestor, um grafotécnico, o grafotécnico só pode ser feito no original. E por esse termo, se o MT fizer, ele está incorrendo em crime. Ele está vedado. Então, valor probatório nenhum. Isso vira prova nula. Mas Edson, eu entendo. Mas o problema se coloca na situação não, do cara. Não, sim. É, ele pegou, porque... É, vocês conhecem o André Esteves? Não. Não, mas ele tem 43 anos. É um puta de um gênio, cara. Você conversa com ele, é uma máquina, é uma certo. Locomotiva, cara. Aí, ó, Dulcine, porra, o que que me veio às mãos? Como ele chegou nisso, eu não sei o que dizer. Eu não sei, porque ele também fiquei na minha. Uhum. E eu fingi surpresa. Porra, mas você conseguiu como? E aí ele mostrou o paper e com anotações. Então, por exemplo, aí ele foi virando as páginas, foi vendo. Por exemplo, no paper que você me mandou, tem lá, por exemplo, Jorge Luz, Jader e Renan. Aí tem uma anotação que eu suponho que é do Nestor, aí bota Del. No caso. Então, supostamente corrigindo. Né? Depois. Bem, eu saberia identificar a letra dele, mas. É, pois é, mas eu não pedi. Eu tenho. Eu não podia nem pedir. Você isso. Tem? Não, o quê? Tem o quê? Essas anotações? Não, mas você tem essa anotação? Não sei. Eu tenho isso aqui, é o que você conhece. É, porque isso já foi mexido. Não. Mas esse documento, o Edson, é o documento padrão. Não, ele é digitado. Quero ver se é isso aqui. Vamos ver se é isso aqui. Quer beber alguma coisa? Né? Não. Vamos daqui a pouco comer, senão eu desmaio. Tô tomando a gente almoçou cedo. Eu estou tomando uma medicação, porque se eu não comer, é foda. É um que é digitado, mas com uma função. Deixa eu ver, vamos aparecer anotações, a gente vê aqui. Anotações. É muito lindo. É sua? É. Não, então vamos ver lá. Não. Essa é sua. Uhum. É sua também? Não. Não. É teu pai? É. É? Acho que é.
Quem viria? Aí tem o quê? É só um sinal do colo. Peraí, vamos lá, vamos buscar mais. Mas e aí? Aí ele. Não, aí eu vejo. Aí ele, por exemplo, no tópico da Dilma. Está aqui. Ele complementa. Olha aqui. Então ele bota assim que a Dilma sabia de todos os movimentos de Pasadena. Quem é isso aqui? Como? Quem? E depois aqui embaixo. Eu. Aqui. Eu. É teu? É. Esse é meu. Deixa eu ver. Esse aqui é dele? Não, mas não é essa letra. É uma letra. É uma letra corrida. É. Não é letra de forma, eu guardaria. Eu presumo. Isso é tudo maravilhoso. Quem? Se for ver, é ótimo. Não, mas não é essa letra de forma, não é não. Não, mas, isso, mas é o que você falou, isso está com confidencialidade. E não foi essa, tanto que também é a minha anotação. Não foi essa letra. É, essa letra. É, ele estudou com colo. Estudou com colo. Cadê? Essa é a eu só sei o seguinte. Vamos lá. Ele não. É uma letra por extenso, não, não é letra de forma. Vamos ver. Está aqui. Não, não é letra, por exemplo, a do Bernardo. Ele não escreve com letra de por forma, não. Não, ele escreve com letra por extenso. Por extenso, cara. Mas o Edson, para a gente nivelar Mas o que me chamou a atenção é que ele estava com aquele documento digitado, mas com anotações. Esse tem anotações também, agora. Né? Bom. Vai ter sido na cela. Aí, por exemplo, no caso da Dilma, é assim. A Dilma sabia de tudo de Pasadena, ela me cobrava diretamente, papapá, fiz várias reuniões. Resulte. Dei, essa letra é de forma, mas é porque é sigla, né? Deixa eu ver. Eu sei que é uma letra por extenso. E é uma cópia. Não é assim, azul, nada, é preto. Mas é a cópia, acho que é a cópia, então. Agora, por que que. Bom, aí ele fala da Dilma dizendo que. A Dilma acompanhando tudo de perto, papapá. Ah, esse tal de Donguinho. Nessa letra dele. Essa letra é minha, mas é porque ele me corrigiu. Isso aí nem sei quem é. O tal que isso aí mas. Pois é, mas esse você já tinha me perguntado. Mas não é essa letra, não. Não, é essa letra dele. Não, é essa letra. Com certeza que não. Bom. Se eu acho aqui, porque porra, tem que estar aqui. Edson, talvez seja uma anotação dele que ele tenha guardado lá. Sim. É a única razão. Ele ficou com muito papel, muito caderno, muita. Só da gente pegando coisa dele lá. Não, mas isso a gente já sabia, desse risco. Assim, a gente tentou evitar. Mas aqui não, só tem essa. Mas agora, não serve como prova. Ó, eu vou tentar arrumar. Eu vou tentar ver se uma cópia. Cópia disso. Que de repente os procuradores. Né? Estranho. Mas aí eu comecei a ler e eu achei. Eu comecei. Quando eu fui vendo, aí ele viu o BTG e tal, não sei o quê. Eu falei, porra, não fala nada. Mas, olha, eu desconheço, eu vou checar direitinho, o advogado dele está fora, né?
eu não tenho falado com... Quer citar teu nome? Sim. Não. Tomei a liberdade de citar teu nome. Só o... Eu entrei nesse processo mais pro final. Aquelas nossas primeiras reuniões, eu estava... Falei, não, preciso ajudar aqui para conduzir, até porque a gente passou a conversar. Mas... Bom, mas aí eu comecei a ver. E ele foi olhando. Aí eu olhava, lia, fingia que estava lendo, né? Eu já tinha visto, ele tinha me dado, né? Tinha mandado. Mas aí, e comecei a ver as anotações. E eu peguei todas, e aí eu fui olhando página por página as anotações. Né? Tem várias anotações. Tem várias anotações. E o que me chamou a atenção, que eu achei que poderia ser a letra do Nestor, na última página, tem assim, acordo 2005, Suíça. Uhum. Aí ele bota assim, Alstom. Aí ele diz, aí ele bota assim, isso acho que não está apresentado, não. Foi? Não, isso foi. Mas está atrás. Eu vi porque está escrito. Não, não foi, com certeza não foi. O problema é que eles jogaram esse verde. Mas ele anotou. Naquela primeira reunião que eu tive. Ele anotou atrás. O NP, foi até Felipe que ele contou. Eles falaram disso aí, sobre a Suíça. Né? Jogando verde. E aí eu até tinha falado com meu pai, sobre esse assunto, não falo que eles não podem usar esse documento, que o procurador de lá entregou, que eu sabia que tinha entregue, oficiosamente. Eles não têm isso oficialmente. Eles não podem usar isso em hipótese alguma. Ele está lá assim, acordo 2010. Aí ele bota lá, né? Um troço assim. Eu não lembro o nome agora. Porque, porra, eu levei um. Você imagina, você vai conversar com o cara, de repente o cara me aparece com uma porra daquela. Quer dizer, pô, como é que esse cara conseguiu? E com as anotações. Aí ele diz assim, ele cita o nome Guimarães. Operador de oficina. Como se fosse? E se fosse? Que vantagem teria de falar para vocês que não. Sim. Mas aí eu vi o troço, inclusive o cara, né, o André, falou assim: ó, mas eu tenho uma anotação tua aqui, ó, aqui. Ele me mostrou na última parte. Inclusive, é aquele caderno, né, aquele material que mandou. Aí na última parte aparece esse comentário. A mão. Né? Eu fiquei quieto. E pode ser alguma anotação que você tenha. Você estava na reunião, tá? Não, mas não é. Você estava anotando alguma coisa? Letra... Tá, você estava anotando alguma coisa lá? Não, é a mesma letra do outro. Das outras folhas. É a mesma letra. Por instante, mesma coisa. Bom, para resumir, Alper, eu disse a ele. Senão eu vou conversar com eles, até para saber o que está acontecendo. Porque, rapaz, eu não vi. Você é igual você entrar, vai jogar contra um time, o cara faz 5-0 em você em 10 minutos. Na Alemanha. Puta que pariu. Aí eu... Pessoal, você me dá um tempo, eu vou olhar isso, mas, ó... André Santos, o advogado do Ministro, é um cara sério, um cara que tem história e tal, família do Nestor, eu conheço a família desde o Bernardo, por exemplo, conheço desde pequeno, e foi assim. Mas agora eu acho que essa tese tua, alguém... Os caras não tinham escuta em cima da... Alguém pegou isso aí e deve ter reproduzido. Agora, quem fez isso é que a gente não sabe. O japonês. Se foi alguém, é o japonês. Japonês bonzinho. É o japonês bonzinho? Ele vende as informações para as revistas. Diz que aquele cara é o cara da carceragem, ele que controla a carceragem. Sim, sim. Bom, para a gente deixar claro as coisas. Eu fiquei de falar, eu disse a ele que eu ia falar com vocês essa semana, que a gente já tinha de ouvir assim combinado com vocês. Eu estou indo amanhã para São Paulo. Vou conversar e já vou combinar um papo nosso lá. Tá. Tá. O que eu queria que você ouvisse, que eu estou aterrado, foi esse acordo
que foi feito, falar com mim e pelo Bernardo Moé. Ok? Tá certo. Do quê? De que não haverá ninguém para confirmar nada do meu filho, nem. É, a hora é essa, sim, porque. Entendeu? Os caras deram esse. Agora, a única coisa, Renato, sabe o que é? Foi que eu fiquei. Porque, rapaz, eu estava falando com o Diogo. Rapaz, ele não chora, eu cheguei, todo o cara vem. Ele deixou, ele conversou comigo, mas peraí que eu quero te mostrar uma coisa. Pô, velho, parece que eu tenho uma osso. Não, tudo bem, só. Só que aí. Poderia ter até muito mais. É anotado. Mas é, mas é. É, exatamente. Não, mas o problema. Aí pode ser usado agora. Pois é, mas isto numa revista é uma merda. Entendeu? Não, e mexe. Isso não está na época, né? É, não. Você vê, pois é. Já é outro. É outra questão coisa. Das fontes. Parece que é outra versão. Parece que é outra versão. E na cabeça dele? Pô, ele. Nossa. Só quem pode estar passando isso? Sérgio Reis. Mas eu já cortei. Newton. E o Sérgio? Quem que é mim? É o japonês. Ah. E o Sérgio? São os três. Mas como o Sérgio passaria? Porque o Sérgio traiu. Sim. Ele, tá, ele fez o jogo do MP, assinou, tá, o Fernando tá solto. O Nilton vem mesmo. E o Sérgio, pô, cada relação que ele faz, ele melhora a situação dele lá dentro. Ele sai semana que vem? Quem? Fernando Baiano. Ele já sai semana que vem? Semana que vem. Não. Não sei se é a impressão de vocês. Porque, por exemplo, aquilo que ele fala a meu respeito, ele sempre cita o Nestor. Não tem alguma validade nisso? Nada. Não? Do Baiano. Eu não vi a delação. Não, mas isso eu conversei com o Sérgio, na praia. Sim. Fiquei lá no barzinho, na praia. E ele me disse, né, até me para tranquilizar. Eu falei, olha só, estou defendendo duas pessoas. Acho que falei isso. Eu estou defendendo duas pessoas. Tanto Deus quanto a gente. O que está lá? Ele sabe, fica tranquilo. Ele realmente falou, mas ele coloca o Nestor para confirmar. Se não falou confirmar, ele não era funcionário, ele não deu dinheiro. Não deu dinheiro. Então, se não tem a confirmação, não tem nada. Porque ele me disse, eu não li nada dele, não. A segundo o Sérgio. Não, é bom a gente mandar para mandar o Pedro e para o Edson. Eu não tenho. Ele está nos enrolando, porra, muito tempo. É, ontem eu sentei com ele. A minha, o Nega, todo mundo. Ele não entrega nada para ninguém. Ele falou que ia abrir. Porque eu falei, porra, vem cá, a gente ajudou. O Fernando diz que é amigo do meu pai. E aí tá, usou os anexos. Como porra, é uma vergonha. É uma vergonha que ele fez. Bicho, para as oportunidades que o Nestor deu pro Fernando, Fernando fazer uma calhordice dessa, uma canalice dessa. É, isso engordou para Eduardo, não botou um monte no Eduardo. Inclusive no texto tem diálogos dele com o Eduardo com relação a outras pessoas que impedem, né, carinho. Tem um iPad aqui. É. Fantástico, os caras. A Apple é mais Mas isso é a Apple? É o iPad. É. Então, é inacreditável. Quero dar uma olhadinha nisso para passar pro teu pai. E ele relata coisas assim, do tipo, né, que. Eu liguei com o Nestor junto com o Silas. Só que o Nestor viesse imediatamente aqui a Brasília para uma reunião com Jader, com não sei quem. Eu reuni. Você sabe que eu já levantei minha agenda inteira? Eu tenho a melhor secretária do Senado, disparada. Não tem ninguém melhor que a minha secretária. A secretária faz um as-built diário de tudo que eu faço. De ligação que eu fiz, de com quem que eu converso, sabe tudo. Tudo. Nem minha mulher sabe onde é que eu ando, como as mulheres sabem. O período que ele fala, eu não tive contato com esse pessoal. Hoje eu chequei com a Genilson antes de vir para cá. Maravilha, maravilha. Eu tenho um telefone, eu não tenho uma agenda. Ele é tudo legal. É o problema da. Da CPI dos Correios. Quem era senador?
No período que falo das reuniões prévias, né, de 2006. Não era senador? Não, não era senador. Estava licenciado. Estava licenciado, né? Era suplente da Brasília, nem Brasília ele estava. Mas não tinha, não. Nós checamos ligação, checamos tudo. Agora as agendas, quem eu recebia, se eu ia jantar em algum lugar, com quem. Porque ela anota tudo, ela faz conta tudo. Conta com a minha tese, que a pessoa, quando vai para a delação, sendo torturada, fala a verdade. E conta os troços. Pra vocês terem uma ideia, o Silas veio me procurar. Na semana seguinte, a matéria da Globo. O Silas chegou para mim e falou: Deus, se vê. Com todo respeito, eu saio da casa do Sarninho agora, porque o Silas é passado. Aí ele disse assim: meu filho, eu fui lá no Sarney e disse para o presidente Sarney o seguinte: porra, falar que eu me reuni com o Jardim ou com o Renan, tudo bem, mas quando eu sinto, e o único cara que eu teria intimidade para falar de determinadas coisas é com o Delcídio, porque eu conheço o Delcídio desde 1988. E nunca o Delcídio, eu mesmo ministro, teve a ousadia de me pedir qualquer coisa. Aí ele falou que ele ia viajar, estava apavorado, né? Mas ele ia ser preso, o cara se lá se manda, vai viajar com tua família, esqueça dessa porra aqui, qualquer coisa, deixa tuas coordenadas, eu te aviso. Mas ele mesmo foi lá, você me desculpa, eu disse, porque porra, eu acabei de sair da casa do presidente ali, que disse, mas um negócio completamente fora dos quadros. Mas nós checamos tudo, levantamos tudo. Hoje, inclusive, antes de vir para cá, eu peguei com a Genício, vi lá o resumo todo, né? E desde que eu tomei posse como senador, com tudo que eu falei e tal, não tem. Esse período que ele cita, que é 2006 e 2007. Ótimo. Ó, para não dizer que não tem nada, tem uma ligação do Jader para mim, eu acho que em dezembro de 2006, e depois as duas ou três ligações no segundo trimestre de 2007. O que eu posso fazer? Uma pergunta que eu posso fazer? Considerando que o Jader toda vez que eu saio. E o Jader toda vez que eu saio. Normal. Não, eu considero que são dois senadores se falando. Se falando. O que eu tenho feito, e você pode utilizar. Quando eu utilizar alguma reportagem, uma chama dessa, eu vou para a imprensa, faço uma nota, eles não publicam. Aí eu boto no meu Facebook. Então, você pode usar isso, maravilhoso, troca de vogais e tal. Você acha que eu ia chamar para falar com o pastor? Não. Falar com o pastor. Mas o que vier daqui para frente, esse é o procedimento. Eu tenho negado tudo. E vou continuar negando. Mas ele. Isso é importante para você. A gente peguei uma vez a nota, lembra? Aham. Sim. Agora. Da revista. Você vai revista uma hora. Bernardo, o que eu vou fazer? Eu amanhã estou indo para São Paulo. Já vou conversar com ele. E nós, você semana que vem não está aqui, né? Como que eu falo com isso? Não. Eu vou fazer o seguinte. Da conversa amanhã, eu aproveito você para você tabelar com ele. Já aviso. E, em princípio, Bernardo, é São Paulo. Tá. Mas como não, eu fiquei muito preocupado, porque o Edson, ele comentou que por duas vezes foi revistado no... É. Aí eu falei, foi até um dos motivos que eu falei, então é melhor a gente não se encontrar, porque os caras estão em cima. Eu combinei com eles o seguinte, e aí também para mim é mais seguro. Porque, pô, bicho, do jeito que faz troço, ele pode dar cotas na cabeça dele. Eu não sou, eu tenho relação com ele. O bicho, quando você está indo, já foi, voltou, andou, gente. Ele pode estar dizendo assim, porra, Deus se está vendendo os caras. Não é porra nenhuma. E aí, pô, a operação que ele está fazendo é para ele. Ele pode pensar assim. Então, por isso que é importante que ele veja vocês. Que ele... Tem que sentir. Então, o que eu vou fazer? Eu amanhã vou lá. Vou explicar para ele isso, o que aconteceu. À luz aí do que vocês me contaram. É bom que você ouviu ele também. É. Dizer, não é só advogado, porque por advogado as pessoas põem dúvida. Não é? Não é você. Mas não sei como colocar isso assim, mas a gente precisa
a gente ainda tem a possibilidade de fazer um acordo e dessas informações serem usadas. Então a gente precisa desse posicionamento claro nesse momento. Claro, assim. Claro. Isso foi indicação do meu pai. Falou, ó, é a hora deles me ajudarem. Claro, bom, mas nós sempre. Não, eu. Estamos juntos. Eu estou falando do Capel, porque assim, claro que foi, está no papel, mas assim, tá na mão do meu pai, assim, ele que se retirou das negociações. Até, não, é, não, isso não serve para nada. Isso, agora, o que eu levei um susto, porque de alguma maneira o cara não tem isso. Isso é foda, o cara tem. Os caras realmente não tem. Ali vai forçar tudo. É. E aí, pô, sempre lá, para já a gente ajustar as coisas já. Não, porque para ter essa informação da Alfa. E estava lá atrás, estava na última página, virada na parte em branco. Bom, isso eu não vi. Mas isso não estava. É, isso foi aquela história de que no final ele, que você falou, que no final eles jogaram, falaram, a gente sabe que vocês fizeram que você fez um acordo com a procuradoria, que é um acordo de confidencialidade, mas que em off o tal do procurador suíço. Mas ele chegou a fazer algum acordo com o procurador suíço? Foi, tem. E a título de que ele fez? Pagou. De... Para não ser processado. Para não ser processado lá. Ah, por causa de depósito de dinheiro dele. É. Todo o dinheiro estava na Suíça, ficou para a procuradoria da Suíça. E ele então não foi processado, o assunto morreu aí. Pois é, e esse dinheiro era o dinheiro nosso nome? É. Ah, foi por isso que ele fez o acordo. Entendi. Ele nunca me falou isso. Ele, Moreira. Quando eu vi assim. É, Moreira. É, ele diz lá. Moreira. Nestor, Moreira, tem mais um nome que eu não me lembro. Uhum. Que porra de apelido assim? Mas não, passei recíproco. Fiquei na minha, quieto. Né? Porque eu também não podia. Fez não, eu vou checar isso, vou tirar limpo isso, para você também ter isso. Não pode ser usado. Agora, o Fernando não falou dele? Do baiano, do André. Nesses anos. Não, aí é que tá. Eu não consegui. Não dos postos. Eu não acho que eles devem ter falado da África. Da África. Dos postos, não. Agora, nós não conseguimos. Deixa eu falar aqui, ó. Havia um acordo do Fernando com o seu pai, que era para não se falar disso. Até sim. Porque o Fernando tinha participação, a empresa do Fernando tinha participação nisso. Porque, Bernardo, é o seguinte, por que nós pegamos a nossa parte? Nós conseguimos, a duras penas, arrumar aquilo que ele faz referência a mim. Sim. Os outros, a gente pegou um, dois, né? Tem vários que a gente pegou. Dois, três, quatro. Mas não tem. É o que fala do Mulai, do Lula, né? Que é basicamente o roteiro. Foi o roteiro que ele pegou. Né? Eu não sei questão de África, isso eu não sei. África, eu não sei se ele falou sobre isso. Eu sei que ele fez um acordo com o pai para não falar sobre esse assunto, porque era uma empresa espanhola, se não me engano, que era dele também. Sim. Isso aí ele não confessou. Ficou fora. É, pelo que eu sei, meu pai não recebeu nada dessa história também. Então, não. E você vê como é que ele é, como é que ele é. Matreiro, a delação, quando ele conta, quando ele me conheceu, quando eu era diretor e o Nestor era gerente, que ele foi apresentado a mim por um amigo, ele poupou, é o Gregório Marinho Preciado. E as conversas que nós ouvimos, é que numa dessas reuniões que ocorreram, eu não sei com relação a qual desses projetos, houve uma reunião dessa na Espanha, que os caras já rastrearam quem estava nessa reunião. E existia um espanhol nessa reunião, que eles não souberam identificar quem é. Bingo, que é o Gregório. Ou seja, o Fernando está na frente das coisas, mas atrás quem organiza é o Gregório Marinho. O Serra me convidou para almoçar outro dia, ele rodeando, estou com o almoço, rodeando, porque ele é cunhado do Serra. Do Zé Serra.
E numa das coisas que eles levantaram, houve uma reunião na Espanha, eu não sei se sobre sono, se sobre passarina, mas houve uma reunião na Espanha. E existia um espanhol na reunião que não foi identificado. É o Gregório. Não sei se o Nestor conheceu o Gregório. Foi, não sei esse nome se não foi o Gregório, mas o Nestor. Porque quando o Fernando entrou na Petrobras, ele conta o contrato que seu pai assinou com a União Fenosa, que foi um contrato mesmo bem feito para gestão de usinas termoelétricas. Ele conta tudo isso. Que aí eles queriam entrar até no Rio. Aí eu achei, quando eu vi aquele... O Paulo não deixou. Quem? O Fernando entrar até no Rio. Quem não deixou? Paulo Roberto. Paulo Roberto? É, mas ele fala que... Não, mas ele fala... Na época, depois? É. Não, mas aí ele disse que eu tinha uma inclinação para botar os espanhóis, pela experiência que os espanhóis tinham, mas que aí houve uma decisão superior, que ele não diz quem é. Quem é. Ah, mas você já 2006. E, não, isso é 2000 e... Isso é 2000 e... 3 e 4. Não, isso é no 2000. 2000. Está logo no início. É, quando ele entrou, quando ele conheceu o Pedro. Ah, tá. Aí ele fala que houve uma decisão que tirou os espanhóis em cima da Terra do Rio e botou um fundo. Isso. Um fundo americano, que é do quem? Do Paulo Dodge. Que estava associado ao Paulo Dodge. Ou seja, ele conta a história. Ele conta certinho a história e tal. Mas que não houve nada e papapá. Mas que ele entendia que a minha preferência era com os espanhóis. Mas aí veio uma ordem de cima para colocar o pessoal da... Porque o Paulo tinha uma operação forte dentro da Petrobras. Sempre. Hoje não sei se tem, mas antes tinha. Mas o... Então, e outra coisa que me chamou a atenção naquele material que você mandou, quando o Nestor fala como é que separa os 15 milhões. Eu não estou na relação. Só está embaixo dizendo assim que ele doou 1 milhão e meio. Para a campanha. Isso me deixou o pessoal puto do MP. É. Está querendo proteger. E o que me intrigou é o seguinte, é que quando veio o negócio do Fernando, o Jornal Nacional botou uma matéria dizendo que eu teria tido uma participação em Passadena de 1,5 milhão. Só que na delação do Fernando não tem isso. Ah, na do Fernando não tem. Não tem. E a do Nestor, quando ele cita você, é contraditório. É, contraditório. Porque se doou... Não, porque você pega os 15 milhões e vê como é que foi separado, né? Diz, Moreira, Comer, não sei o que lá, e separa. Porque, pelo que ele está dizendo lá, em Passadena não tinha política. Era uma operação interna mesmo. Né? E aí, só embaixo que ele coloca assim: doei, não recebi os 2,5 milhões que ele botava. Doei 1,5 milhão para você. E fica um doou, até está grifado embaixo. Doou. Doou em que condição? Como é que foi? Aí foi perguntado a ele: os filhos me disse. Mas o Dorcinho sabia da ilegalidade? Não. Isso foi na primeira reunião. Você estava lá? E o pessoal ficou puto da vida, que você estava protegendo você, mas que não tinha problema, que tinha muita coisa contra ele, não foi isso? Não, isso eu não me lembro. Isso eu queria que ele levantasse. É, sinceramente eu não me lembro. Eles agora disseram que tinha alguma coisa contra que eles fizeram outras reuniões sem mim também. Ah, tá. Mas aí parou, deu um pause. Agora, então, o que eu queria combinar com vocês? Que eu vou ter que voltar para o meu inferno lá. Eu amanhã estou lá. Aí nós já agendamos. Eu vou tentar ver se a gente faz uma conversa no Rio de Janeiro. Que é melhor. E aí, a gente encaminha as coisas conforme combinado. Né? Ver como é que vai ser a operação, de que jeito... contratualmente, aquilo tudo que eu conversei com você. É, sim. Ok. E aí, Bernardo. Mas fala. Não, aquela questão de talvez botar no contrato. Fazer uma mudança de horário, incluindo a parte. Talvez, uma possibilidade. Botar uma coisa só. Eu acho, amanhã eu vou terminar de conversar com eles,
Porque eu confesso que eu levei um susto quando ele veio com aquele negócio lá. Ou seja, ele tem informação. É, até a ponto que seja no contrato comigo, e a gente tem garantia de que isso vai acontecer, senão executa, papapá. No longo prazo, é. Bom. A gente tá trabalhando com uma possibilidade. Claro que a gente quer que ele saia, mas se for o caso de ficar 2 anos, a gente precisa saber que esses 2 anos vão. Claro. Vão, a gente vai estar assistido. Não tem. Bernardo, esse é o compromisso que eu assumi. Né? E não, vamos honrar. É o pensamento positivo. É, mas não. Trabalhar tudo. Tem que tirar isso. Bom, Edson, outra coisa também que eu queria, outra notícia que eu queria levar. Tire com o Armando Toledo. Esse negócio de negócio? Não, agora aquele dia. Quem é a Armando? Eu estou dizendo com ele agora. Ela tem uma solução, depois a gente conversa pessoalmente. Não, pois é. Mas hoje ele me detalhou o que, que é. Esse negócio de advogado está dando um bode, filha da puta, lá dentro da Petrobras. Tem rolo para tudo quanto é lado. Porque, como você tem a seguradora entrou no processo e onde ela pode botar problema, botar impedância, ela coloca. Então, o que que ele disse para mim que ia te ligar. Não sei se vai te ligar essa semana, não sei, mas disse que semana que vem ele ia te chamar. Para todos os efeitos, você não sabe de nada. Eles parece que ou se reuniram ou vão se reunir com a seguradora para buscar um denominador comum nesse negócio aí. Porque, segundo ele, as seguradoras, elas estão abusando dessa situação. E como possivelmente o Dida já tinha me falado que estava com muitos problemas. Possivelmente o Dida está administrando muitas dificuldades, muitos problemas. Ele inclusive disse que o advogado do Duque estava no meio também. O próprio Felipe trabalhou comigo, tem lá recebido 170 mil dele com outra pessoa, Gabriel Quintanilha, não recebeu. Mas é da Lava Jato? É. E ele disse que existem outros. Ex-funcionários e tal, ex-diretores. Não está pagando ninguém. Diz que não está pagando ninguém. Então, que eles vão fazer uma reunião. É a praxe de seguradora. É claro, pagadora. E aí, ele diz o seguinte, que ele iria te chamar para todos os efeitos, você não sabe de nada. Ele iria te chamar, porque a ideia é eles zerarem essas pendências. Não só com relação a você. Mas com os outros advogados. É porque ele disse o seguinte: vamos ver uma outra solução que não seja a que você está querendo. Mas a gente vai conseguir uma solução. Mas aí o que ele disse é o seguinte: olha, nós estamos estudando uma solução porque nós queremos tirar esse assunto da frente até o final de novembro. Tá. Então ele deve ligar para conversar com você. Né? Eu não entrei muito no detalhe. Ele falou: olha, Deus, está dando problema pra cacete. Nós queremos tirar esse negócio daqui, porque isso já está nos atrapalhando. Estamos de olho nele. Estamos de olho nele. Você sabe tudo. Uma coisa. Outra coisa. Quem está mandando na Petrobras hoje? Você sabe? E vamos ontem. Graça forte. Graça forte. Eu estou com um negocinho para você olhar. Pô, está sendo incrível. É uma coisa que. Graça forte. É do comunismo? Você sabe que eles não nomearam ninguém até agora. Solange Guedes, eu sei, tem 90 centímetros para nomear. Solange Guedes e Jorge Celestino. Jorge Celestino já vai aparecer nas folhas. Nas folhas? É. E é o nome da graça. Esse Jorge Celestino para que é? Nome de para onde? Ele é um gerente. Mas está com força total. Solange Guedes, Jorge Celestino, são pessoas da graça. Tá? Estão mandando. O que aconteceu com o Benvini, está articulado por essa turma. O Benvini está numa situação difícil, não é? Tá. Aqui você vai entender algumas coisas. Depois eu vou ter mais coisas sobre o Petrobras. Essa é uma tela aqui, Odin. O que, que é? Não. Essa aqui não. Aqui está a mesma aqui. Vice-presidência. Isso é o que ele engoliu. Feito pelo núcleo
Gente, eu achei. Assinado. Que é uma inovação pela parceria que instituiu com a empresa, a gente só pretendeu, com o escritório, com a realização desse ponto histórico, também traz a conta da diretoria de uma empresa que tem presente. A conta saiu para o Galaxy. Querendo agora fazer com que a cidade se renova. Meu Deus, os caras vão rebaixar. Gás e energia e engenharia, que é a essência da pessoa. Eles estão tirando a força, tudo de graça, tá? Está mexendo. R$90 a R$100. Aqui embaixo está, como indicou este grupo, foi a. Bendinho está na roda, tá? E aqui. Querido, gás de abastecimento, produção, conformidade, engenharia, certo? É muito mais razoável. Você sabe que ontem eu ia trazer o Ivan Monteiro, ontem eles acabaram não vindo porque vai sair o balancete trimestral, eles não podem dar entrevista, não podem falar nada, até publicar o balancete. Reunião com a Dilma e com os ministros políticos. Aí eu fiz questão de registrar. Aí estou fazendo esse comentário porque tem tudo a ver com o que você está falando. Ela chegou e disse assim: eles devem estar com algum problema, porque eles pediram audiência para mim. Aí ontem de tarde eu voltei no Planalto, dei de cara com o Bendinho. Pessoal, o que me parece? Pera, só para vocês. O Eduardo Braga é um cara que foi companheiro nosso do Senado. É um cara mandão pra caralho. Na conversa, na reunião com o ministro, ele mandou um pio. Ou seja, a Petrobras está sendo comandada pela Dilma. Índia. É, né? Não. É, e o Bendinho está só ali para atender o concurso. É isso mesmo. Isso aqui pode ficar ruim? É total. Viu, bom? Vai. Deixa eu fazer só uma pergunta. Aqueles dois irmãos, é possível ou não é possível? É possível. Então tá, pelo seguinte. Que me perguntaram, é olha possível. Só, eu vou definir, porque senão a gente tenta... Não, é possível. Falar, é possível. E vai ser agora. Agora que nós vamos, porque ele não conseguiu fazer um movimento. Não. Se conseguíssemos fazer a gerência de TI, já era. O ideal era fazer uma diretoria só de TI. É mais um. Tirar de tudo. Pois é, mais um. Esse era o ideal. É, mais um peixe. Tem que fazer a gerência de TI. Porque a gerência de TI ela não é atividade fim, é atividade meio. Não, e ninguém enche o saco. Mas não podia fazer uma gerência de TI. Tirando aspectos, tudo que é TI, sobre essa gerência. Ajudar de tudo. Por que que vai falar TI na engenharia, TI na base? Porra, faz tudo TI. Mas na verdade é o seguinte: hoje. Não, hoje, mas hoje na engenharia tem uma TI que atende a companhia. É 1 bilhão de orçamento. Então, você faz tudo, só TI. Quem que é o cara que está na TI lá? Sabe o nome disso? Álvaro. Ele é o candidato, é o Edson Feitosa de Santos. Não, esse é o candidato você já passou para a gente. Esse Álvaro é o gerente. Mas ele já está há muito tempo? Não sei. Eu vou ver direitinho isso. Porque tem
não está na linha de frente, pior. É porque você falou, tem uns amigos de 1 bilhão. Bendini é rainha da Inglaterra. Não é bizarro, né? Não é tão bizarro. Bendini é rainha da Inglaterra. E ontem ficou claro também. Outro dia, uma pessoa me perguntou isso, a quem o Bendini se subordina? É ao ministro? Foi a Dilma. Ontem ficou claro, inclusive o Pimentel, que é senador comigo, que é líder do Congresso, né? Eu lembro do Congresso. Quando eu saí para. Você viu quem que é? Quem que despacha a Petrobras? Aí você falou assim, a Dilma. Mas ela está correndo risco com esse Celestino, tá? Porque ele vai para as folhas. Não vai demorar muito, não. Já. Aí o Pimentel, Nestor, que conhece o próprio Nestor Lanex, o Flávio Lanex. Ah, é? É. Pega o Lanex, mostra isso, que é hora desse camarada sair. Mas não dá problema. Que vai ser escândalo. Porque ontem o Pimentel, quando a Dilma fez a intervenção dela, aí nós saímos, ele falou assim, o Eduardo Braga não viu uma palavra. É sinal que a Petrobras está totalmente desconectada do Ministério de Minas e Energia. O Ministério de Minas e Energia hoje é setor elétrico e iluminação e energia. Está na mão dela. Não é. Vai fazer outra cagada. Senhores, eu vou voltar para o meu inferno. Quem é que está no IFAM? O IFAM é uma... Uma gerente já, é uma gerente. Assumiu agora esse mesmo. Não, não sei. Não, não, já está há algum tempo. É craque, competente. Não é? Mudou alguém agora no Rio. É o quê? Gerência Rio, então. A gerência Rio? É possível. Porque é a mesma gerente, é a mesma presidente do IFAM que já estava, tá, continua. Foi indicação do ministro da Cultura, não foi, IFAM? Foi. Não é isso? Como? Não, mas Eduardo? Não. Acho que foi indicação da Ministra Cultura, não foi isso? Essa? É. Foi. Foi indicação do Juca. E aí, quando a Marta entrou, aliás, era do Juca, a Marta assumiu, ela ficou. E a continua, então? O Juca voltou. Não, essa do IFAM continua. Presidente do IFAM. Você precisa de alguma coisa? Uma amiga minha tem um hotel lá na Guatinga. E o IFAM está querendo casa, está com um projeto muito bonito para lá e porra. Porra, passa pro Diogo, eu falo então, com ela. Tá. Eu não estou lembrando o nome dela. Aí depois eu passo no projeto. Ela ajudou muito lá o Estado. Ajudou muito o Mato Grosso do Sul. Cara, merda, como é o nome dela, porra? Eu acho que é o 130, eu tenho aqui. Eu tenho aqui. Vocês vão dormir hoje aqui? Eu dormo hoje aqui. Embora. Tem um amigo meu que está com 2 filhos já, que grandes, que eu não conheço. Aproveitar. Estou sempre em Brasília, passo o dia e... Vamos, só ficando até de rico. Até pobre não fica, não. Não, a gente foi lá pro outro mesmo, porque tava lotado, tava sendo... Está tendo... Porra, Jurema. Está tendo... É Jurema? Congresso do Ministério Público aqui. Não. Não, Juliana, superintendente regional, Ivo Matos. Não, superintendente. Não. Ela é que pediu. Ivo Matos vai querer o pedido. Jurema. Mas ela foi superintendente de Minas Gerais. Arquiteto da Rede, já viu a doutora. Thank you.
a Receita Federal pede uma avaliação técnica definitiva sobre os problemas de aí. Será que tem alguma, governador? Pelo menos uma barra de... Eu estou tomando uma medicação, rapaz. Uma barra de chocolate. Tinha um barrete cerebral. Se quiser alguém, tem um bar. Né? Tem um frigobar. Você tem alguma barra de chocolate? Hein? Não, só uma. Porque começou um zoom e também no final. O Edson me falou essa forma. Eu não tenho ideia. Eu acho que tem duas possibilidades. Um dia a gente, no Nélio Machado, o Edson chegou de viagem. E o outro, sei, justamente algum comentário lá dentro, tá? Então é com você. Falava do quê? Valor. Mas aquela reunião não viu, tinha muita gente. Tinha estagiário. Exatamente. Aquela reunião, ele estava agoniado. Não era errou. Só faltou a torcida do Flamengo. Não, eu achei que não era. Filho dele até tudo bem. Agora, o que é bom? Me diz uma coisa.
Ele não quer ter uma reunião aqui com ele, velho. Que ia ser no apartamento dele, só que ele bateu a porta e o cartão dentro. Quem era o outro advogado que estava com ele? É o João. É o João, aquela reunião. O João, que é só. Ele está aparecendo direto como advogado do Ipsef, né? Como não. Não. Ele aparece com a imagem antiga do Fernando. Junto com o Fernando? É. Talvez seja a foto. Eu tenho visto, eu vi algumas imagens aqui. Eu vejo. É o João. Agora, bicho, com todo respeito. O pai é um projeto pra caralho. E os caras passando a perna nele. É um cara ético. Bicho, né? Cara bacana. Porra. Generoso, cacete, os caras dando um nó nele, aquela turma que cresceu em função dele, com todo mundo no nome dele. Você viu aquela conversa que nós tivemos? Você ia fazer? Você viu agora? Só que ali está ele aí, você perdeu. Mas agora, o outro, a outra cunha, é ele. E é o próximo... Porque ali ele sabe que ele está ganhando. Enquanto o mundo lá é em cima. Em cima. O outro preocupado com o pai, senta aqui, o jogador deve ser o Ferrão. Eu não sei. Porque quem estava usando, ele estava usando o Ferrão. Ele me falou. Exatamente. Eu ia falar justamente para fazer a parte do meu amigo. Juntos, né? Não, e hoje eu estou aqui com uma pessoa que é melhor ainda. Quem está fazendo da ordem daqui. Que é o Nunes Pinheiro e que é o tutelador geral da Bahia, que é o Jacques Wagner. Está com o Jacques direto, então eu vou com ele. Então, chega de maluco, né? Do Alexandre. Senador, bom, irmã, conta comigo. No paizão lá e na gatinha. A gatinha já está assim já. Ou São Paulo também. Eu vou tentar ajustar o clima. Tá. Okay. Agora, aí vai ser no campo dele. Vai ser onde é que é. Quem quiser, abre aqui, senão você não bota. Né? Não, é isso mesmo, é bom? É. Vai lá. Aquilo ali que você tem. Não, não sei se ele tem. Não. Eu também não. Alto? É, porque a Alessi ficou trabalhando com ele. Então, olha só. Só pode ter saído. Deputado Alessi. Polícia Federal. Ou Sérgio Vieira. Saber da Alessi, se ela passou por Sérgio, alguma coisa com a alfa atrás de filho. Rapaz, chegar no DTG, no André, cara. Como é que chegou lá? Porque o Fernando já se queimou com o cara. Já falou dele. Quem é que poderia levar isso pro André? Eu acho que é. Comer isso ali, caçadeiro. Pô, o cara dá 50 mil aí pra você. A gente não entende, pô. Pô, é de carcereiro, Newton. Os caras são muito legais. Esse é o meu filho. Mas tem muita informação. Aqui só tem que ajudar aí para o negócio que eu pego para o pai. Não. E eu dei uma cobrada. Eu falei, ó, tá, tudo bem, mas... Faz já. Já não fez, né? O cara tá vendo, ouviu falar alguma homologação? Não tem nada homologado.
você já falou, né, quando é? Nós vamos ser convidados terça ou quarta-feira no máximo. Dessa reunião logo para. Eu boto algum dinheiro aqui, enquanto ele está preparando o contrato, mas bota logo algum dinheiro para respirar todo mundo. Até para a gente ficar com o pai lá, olha só. Porra, tá muito enfim. 3 anos de Deus é muita coisa. Vamos lá. Eu quis falar isso aqui até para dar ajuda. Não, pode ser uma coisa exatamente. Tem que ser uma coisa a longo prazo. Porra. Seja lá o período que for, enquanto estiver, tem que ajudar um pouco mais até. Sem ser do Marcelo agora, acho que eu tenho que melhorar. Você está no Marcelo. A Fernanda é sua. Não justifica a presença de mais ninguém. Porra. A Procuradoria vai tentar segurar isso até o julgamento. Das sombras em segunda instância, para já chegar enfraquecido no Supremo. Agradecer. Vai ser rápido isso, segunda instância? Não. Ainda não abriu prazo. Vai abrir prazo semana que vem, ou até sexta-feira. Aí eu tenho 8 dias para apresentar. Aí remete à Procuradoria. Daí a Procuradoria volta para julgamento. Ou seja, eu acho que isso vai ficar para o ano que vem. Porque dia 18, 19 de dezembro, tem de recesso. Só volta 7, ou 10, acho que é 10. Não vai dar tempo de julgar isso até lá em mês e pouco. Então vai ficar para o ano que vem. Isso. Aí ótimo. Ah não, é 9. 9 horas? É. Nossa, né? É.
peguei o último voo, não sabia que... Deve ter visto essa, antes do bom, os caras te põem. Deve ter.